É isso aí, galera. Final de semana em Pinibau é assim, né? Já estamos aqui no Espetinho para mostrar esse show maravilhoso de Dan Alves. A partir de agora é para vocês. Thank you.
www.tvalos.com. Tá lá na web, não se esquece, esse site é bom. Dá uma passada, nos faz uma visita. É o top de linha, o mais ágil das notícias. www.tvalos.com. Tá lá na web, não se esquece, esse site é bom. Dá uma passada, nos faz uma visita. É o top de linha, o mais ágil nas notícias. Também no celular, direto da web. Notinha, trecinha da hora, aqui você recebe. Ou 24 horas no ar, só pra te dar informação. TV Asas é cultura. Joga pra cima, vem! www.tvasas.com. Tá lá na web, não se esquece, esse site é bom. Dá uma passada, nos faz uma visita. É um copo de linha, o mais ágil das notícias. www.tvasas.com. E esse site é bom. Dá uma passada, nos faz uma visita. É o top. Joga pra cima, que é que chama. www.tvasas.com. Curta essa ideia.